Boa tarde, boa tarde, boa tarde, boa tarde. Ó que maravilha. Eu amo isso aqui, ó, papai. Papai tá online. Ó, natureza. Ó, o pôr do sol direto aqui da chácara. Eu amo admirar as criações de Papai do Céu. E a natureza é linda demais, viu? Deus abençoe, continue te abençoando e só o melhor Deus tem para nós.